se a gente pensar em música, o gênero pop, ele é um pouco isso. O gênero pop é o grande liquidificador da cultura de massas, né? São todos os despertares dominantes de estética que estão pairando por aí, eles vão sendo lidos por pessoas, inclusive, extremamente competentes, porque estão, né, tem uma certa aliança aí de estrutura, economia e tudo mais, estão junto uma galera muito forte, e esses traços eles vão dominando e por uma questão, sei lá, acho que aí que ultrapassa o universo da arte, né? A gente tem muita gente querendo se estruturar economicamente, etc, etc. Então essa perseguição por uma forma X, pô, os lançamentos do pop estão indo para lá, as pessoas buscam isso, né? E isso de certa forma afunila um pouco, mas eu não acho que ele domina e detona. Bom dia, eu sou o Martim, estou representando o itinerário de linguagens nessa entrevista. E, bom, primeiramente, qual que é seu nome, a série e o itinerário que você está cursando? Meu nome é Luiz Gabriel, eu sou do segundo A e o itinerário que estou cursando é linguagens. Eu sou a Eduarda, eu estou no segundo ano e eu estou fazendo itinerário de ciências da natureza e matemática. Eu sou a Rosa, do itinerário de humanas, sou do terceiro C. Tá bom. Meu nome é Laura White, eu sou do itinerário de linguagens e eu sou do terceiro C. Eu sou o Heitor, eu estou na primeira série, atualmente a gente está cursando o itinerário de humanas. Bom, você acha que o seu gosto musical é eclético? Você considera seu gosto musical eclético e diversificado, assim? Ah, não muito. Eu escuto sempre os mesmos tipos de música. Conheço bastante gente que tem mais diversidade assim, mas eu vou mais no mesmo assim. Tá bom. Obrigado. Sim. Sim, eu diria que sim. Acho que sim. Acho que sim, eu ouço bastante gêneros musicais, mas eu não escuto muitas músicas, assim, eu tenho um gosto um pouco mais privado, assim. Tá bem. A gente vai tocar 2 músicas pra você no fone e depois a gente vai querer saber qual música você gosta mais. Tá bom. Sonhei que eu nunca existi e vi que eu nunca sonhei. A gente vai tocar a segunda música. Mano, mas aquela vai tchu, tchuru tchu tchu, tchuru. Faz o passinho romano, mas aquela assada no tchu, tchuru tchu tchu, tchuru. Faz o passinho romano, mas aquela assada no tchu, ei, tchuru tchu tchu, tchuru. Faz o passinho romano, mas aquela assada no tchu, ei, tchuru tchu tchu. Vou lançar gerente aqui, ó, dancinha. Qual música você gosta mais? Bom, eu gostei bastante da segunda música, pelo ritmo, pela entonação, pela mensagem que ela passa. A segunda. A segunda? E por que você acha que você gostou mais da segunda? Elementos musicais, assim? Você acha que Eu chama mais acho atenção? que é uma música mais atual, assim, é uma música que... eu acho que é um pouco uma coisa geracional, assim, de tipo... Uma música mais agitada, uma música que assim, te faz querer dançar, então eu acho que esses elementos assim fazem eu gostar mais dela. Só que eu acho que eu gostei mais da segunda, porque é uma música que eu escuto mais e que é bem animada. Da segunda. Da segunda? E por quê? Que convida mais com o tipo de música que eu escuto normalmente, ela é mais divertida. E o que faz você gostar mais dessa música? Tipo assim, elementos da música? Ela é tipo mais animada, a primeira é... Eu não escuto o tipo de música da primeira, então a segunda me anima mais. Eu preferi a segunda, acho que faz mais o meu estilo musical mesmo. A primeira música é uma música boa, só que eu acho que não condiz muito com o que eu escuto mais no dia a dia. E não chamou muita atenção, assim? Não. Tá bom. Oi, moça, licença, moço, o que você tá ouvindo?
Perdão, eu escutei. O que você tá ouvindo aí? Ah, tô escutando uma música que eu acho que você não deve conhecer muito não, mas é Resenha do Rocha. Tá bom, valeu. É Vuk, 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 Vuk não dá maluco, é Vuk. Oi, licença. O que você tá ouvindo? Oi? O que você tá ouvindo? Macetando da Ivete Sangalo. Tá bom, valeu. Oi, moço, licença. Que música que você tá ouvindo aí? Acho que você não vai conhecer, chama Mãe Solteira. Soltário, cê sabe que eu pago tudo no card, minha conta gorda. Moço, licença. O que você tá ouvindo aí? Tô ouvindo uma música que você não deve conhecer, chama Shake It Off, da Taylor Swift. Moça, licença. Desculpa a pergunta, o que você tá ouvindo aí? Tô ouvindo uma música... é muito cult, acho que você não vai conhecer. Chama Watermelon Sugar, do Harry Styles. Tá bom. Watermelon sugar high, watermelon sugar high. Acho que são vários desses recursos que estão sendo articulados, assim, não como um livro de regra, mas que eles estão ali. E claro, quando eu penso em cultura de massa, música pop, é o que a gente acabou de falar agora há pouco. Hoje em dia esse leque ele é muito estratosférico, né? Os grandes reis, rainhas do pop era um universo, um mercado mais restrito, assim, né? O conjunto de influências, claro, já tinha tudo que veio pra trás, mas pô, de lá pra cá diversificou demais. Então acredito que num rap que envereda um pouco mais pro pop tem uma série de sacadinhas e coisas